salva de palmas para todos vocês. Sempre um prazer, uma satisfação imensa poder estar aqui no Santa. Graças a Deus, sempre com essa energia, com esse astral. Obrigado, sejam sempre bem-vindos. Onde quer que o sorriso esteja, a casa de vocês. Obrigado sempre pela presença, pelo carinho, pelo astral, por essa energia, toda a galera dos contúrios. Obrigado pelo carinho, pelo apoio. Mas eu queria que todo mundo cantasse esse refrão com força, pra gente continuar com esse astral, com essa vibe, com essa energia que só o Santa faz. Vamos cantar assim, ó.